Diácono Rui Pereira. Sao Magné. Reverendíssimo Amo Bispo, Inan Santa Creda Husu, Atuita Ordena Itaniali Nidane, Ba Ministério Presbítero Nian. Ibi Hatene Nia Soi Bané, Tuir Sassin Povo Sarani Nian, No Tuir Hanoin Siraneve Apresenta Nia Maine, Hau fosasin katak nia soiduni baknar idane. O tulun aman marome nonai Jesus Kristu ita maksoi ita timu ita nia mohalin idane ba orren presbitru idane. Nai ami agradece ita. Vamos vigário geral, vamos para o Cusira, e para o Lolotóia, o vigário paroquial. Vamos ser o Cidriocese de Ilinia, no Maliana Nia. Vamos tornar a civilização militar em Cira, a rua, o município Tova, Suco Cira, aldeia Cira. Vá grupos categorais estão aqui é para obstáculos oi também é uma luta do Arcira se mais luta é uma desvia é um desvia e a minha e lá o Arcira nem é corrido Arcira mais esse remoço e um do raio clara susa oi fundo amlaha no teu oi neve é uma energia de Cristo e sem assunto. Para obstáculos, é difícil lidar. Jovem, molo, catatama, ba ordem, presbítero, tirania, ontem a tudo e a povo toma que oi em cata. A cara teve sim o ministério de Né. Nero Né Augusto Val, a cara falava na parte, ministério sacerdote, dia e a grau, presbítero, tirania. Mudar, cooperador, neve, badinas, ordem, bispo, serenia, onde taumatan, banai, ne povo, o tolo, espírito santo, nian, hao, hakara. O hakara, calau de dia, no home atene, ministério de afuania, ia a claque, no hanore, ia católica, hao, hakara. O hakara, confia, no mori santo, halau, Mistérios de Cristo Nia, tuir tradição crera católica Nia, a do Rahim Roma, no Santo povo estarane, e o liu e a sacrifício Eucaristia, o sacramento reconciliação, hao hakara. Candidato na Iluli, sei Toba e Herrai, Toba a Turbinia Moris, Herrai An. Cada mate baan, nova mundo, ori Moris da obediência, no Moris pare maroma. E na lei é difícil ter tempo, se naturaliza e o Moris lodo. Tane, monalizia. Amudo com o bispo, mainita voto para a terra. Corrimos o tolo para Santo no Santa Sira, de memórias do Lugona da Lané, a Tuna Yuli Pouca e Reta Pi, corrimores fiel para a minha consagração do sacerdote.
Itala do CFN. Pode, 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 pode